The board is set. The native Fremen dream of creating a green Arrakis. While the Baron Harkonnen wants to paint it red. Smugglers, who above all desire profit by turning the tables. The noble Atreides, bound by the whims of the Emperor, are blinded by their honor. The board is set. The Spice War begins. E aí, galerinha, tudo bem com vocês? Quem fala aqui é o Kotaro Hitokiri, mais um vídeo aí pro nosso canalzinho pra vocês. Bom, galerinha, eu tô trazendo esse jogo com acesso antecipado, tá? Então pode haver alguns bugs, alguns lagzinhos, alguns travamentos, que a gente sabe, né, como são os jogos assim. Então, primeiro vamos dar uma bisolhada aqui. Faltou a legenda ali, né? Mas, para um jogo ser antecipado, a gente já sabe que falta algumas coisas. O jogo oferece o que aqui? Terreno, Blue. Blue pode deixar antirreleamento, taxa de quadros, fio de vento. Podemos jogar no controle e no teclado. Temos aqui gráfico. Terreno, névoa, efeito de vento, assinamento. Então, deixa eu ver aqui. Ah, tem suporte pra 4K, hein? Beleza. Em full mesmo. Bom, não parece que mudou nada, mas. Enfim. É, vamos lá. Ok. Bom, galerinha. Esse jogo é baseado no filme, tá? O primeiro filme, que é um clássico. Depois tem a versão mais atual aí, que eles lançaram. Então, é baseado nesse esquema, tá? Eu vou estar jogando pela primeira vez também, tá, galerinha? Esse acesso antecipado aqui. Tá, a gente tem a facção aqui. Casa de Atreides, Casa de Arknoin, outro bandista. Bom, cada facção tem um bônus, né? Então, tá, como que difícil escolha, hein? Difícil escolha. Tá, eu vou. Tá, vamos com a casa trade mesmo. Depois eu escolho outro. Tá. São os conselheiros. Ah, cada um tem uma bonificação também, galerinha. Vai tu mesmo. Tá. Que mais? Mais alguma coisa? Nope. Tá. Ah,
A gente escolhe o tamanho do mapa, hein? Verme de areia, tempestade. Dominação. Tá de boa. Não tem que mexer. Cara, já escolheu o conselheiro, minha jovem. É mais de um? Tá. Então. Beleza, dois conselheiros. Ah, já começamos, hein? A famosa navezinha. Tá, isso lá. Ok. Tá, você é um explorador de especiarias? Então vamos lá. Bom, galerinha. Como que é um jogo baseado num filme e num livro também? Beleza. Tá, deixa eu me familiarizar primeiro com o jogo aqui. Que é a nossa cidade. Tá, o que que a gente tem? A gente tem contrato. Temos estoque. Especiaria, a gente não tem nada. Salários. Tá, moeda oficial do Império. Prascrito. Mão de obra. Combustível. Água. Autoridades. E reputação. Ixi, a gente vai ter que trabalhar com a reputação, hein? Tá, o que que é isso? Conselho. Desenvolvimento. Espionagem. Aqui as outras facções. Ah, a gente pode negociar também. Tá, então, como que eu tô jogando contra a IA? Subar um curra. Tá, como que eu tô jogando com a IA? A gente pode fazer acordos com o inimigo ou fazer frente de comércio, né? Então, é um jogo que você pode usar a diplomacia também. A política em geral, né? Tá. Detectar quantidade de furtivos de vermes, areias. Ok. Tá, vamos lá no. Não, dispensa não, peraí. Tá, vamos ver aqui. Da milícia. Ah, posso atacar. Ah, 5 de água. Temos autoridade. Não, por enquanto não quero atacar ninguém, não. Eu quero explorar aqui. Vai explorando aí. Explora mesmo. Não vou atacar por enquanto ninguém, porque a gente primeiro tem que. A gente primeiro tem que obter recursos primeiro, não
sair atacando todo mundo, conhecer o território. Deixa dando uma explorada. A cidade ainda não posso olhar. Tá, busca especiarias. Beleza. Ascensão no poder. Tá. Ok. Tá, todos. Então, vou ter mais um. Mais um. Força armada. O que que a gente tem aqui? Temos soldados, patrulheiros. Só que cada um tem uma penalidade, né? Pera aí. Vou fazer esse aqui e vou fazer esse aqui. Tá certo. Onde é que, deixa eu ver onde é que ele tá explorando aqui. Que é isso? Ainda tá fazendo. Beleza. Agora controlar um vilarejo. Bom, enquanto você vai procurando aí. Campo de especiaria já tá aqui. Deixa eu ver minhas tropas aqui. Tá, vida, blindagem e habilidade especial. Ah, olha aí, galerinha. Se a minha unidade sai pelo território e não tem o suprimento, ela morre, né? Olha aí. Então o deserto nos mata, né? Tem que ficar esperto com isso também. Tá, eu quero que vocês vão ali. Já vamos tacar aquele vilarejo ali. Esse aqui ainda tá pesquisando o lugar. Ah, certo. Você vai no facão e esse cara vai na arma. Tá certo. Tá doido, já virou de noite, meus caras tá lutando ainda? Vou ligar a auto-exploração aqui. Você vai explorando. Você também vai explorando. Beleza. Tá, aqui a gente já controla. Tá. De produção, mão de obra. O que que é isso? Anexação pacífica.
uma penalidade, né? Deixa eu fazer um controle aí. Você vai procurando especiarias para nós. Vamos. Tô precisando mexer na cidade, né? Mas. Vamos fazer patrulheiros. Tem mais patrulheiros. Isso aqui. Que ainda não dá pra fazer. Tá. Beleza. Qual é o próximo? Iniciar a coleta de especiarias. Ok. A cidade, por enquanto, a gente não pode acessar. Refinaria. Tá, eu quero construir refinaria, mas. Deixa eu ver aqui. Não dá pra acessar ainda. Ah, tá, na milícia, o que que dá pra gente fazer? Adicionar. Unidade. Ah. Civil armado, né? Esse aqui é o quê? Estrutura. Ah, sim. Então a gente tem que conquistar outra cidade para poder fazer a tal das estruturas. Deixa eu ver o que é isso aqui. Posto de escuta. Central de pesquisa. Tá, escritório de recrutamento. Aeródromo. Ateliê de míssil. Campo de células. Tá de vento. Esse aqui é interessante, hein? Tá. Beleza. Vou deixar vocês aí, por enquanto. Tá. Deixa eu ver aqui. Tá, construir refinaria, mas aqui não pode acessar. Vai ter que ser por aqui mesmo. Tá, vocês dois. Vou colocar vocês para explorar. Vai explorando aí. Tá, vocês vão procurar recursos para nós. Tá, minerais aqui. Vem para nosso território. Ok. A gente tem árvore de desenvolvimento. Rede de inteligência seria mais viável, né? Logística de espionagem também é boa. Tá. Eu tenho que pagar tributos? Nossa, eu tinha 200, cara. Poxa. Tá. Vem pra cá, vocês. Tá, eu quero ver se esse aqui dá pra recolher. O que que é? Consertar. Tá, a gente pode consertar. A gente ganha inteligência. Tá, vamos consertar. Beleza.
Vamos voltar nessa cidadezinha aqui que eu quero ver. Calma. Tá, calma. Tá mais uma estrutura. Refinaria. Refinaria é bom, hein? Como que é um jogo de tática, né, galera? A gente já sabe como é que funciona, né? A gente tem que construir, administrar. Esse aqui é na base da política, então a gente tem que. Tá, porque só tem um esquadrão. Vamos ver aqui, exército de Junão aqui. Um ali tá explorando, outro drone tá explorando. Tá, os outros soldados que eu tinha morreu de fome. Porque fica sem recurso. Será que dá pra colocar vocês aqui? Tá, então fica aí. Tá, o que que tem? Saqueadores. Então vou ter que mandar tropas, né? Defendendo. Controle em andamento. Ok. Tá, então eu vou ter que usar política aqui, né, para poder resolver isso aqui. Tá, mas antes. Tá certo. Aqui, vamos movimentar a milícia aqui. Não temos recurso, o que mais dá pra gente fazer? Precisa de defesa, né? Beleza, aqui tá recolhendo especiarias. Tá, eu tenho que preocupar também com os vermes de areias, né? Com certeza eles vão vir. Tá, o que que a gente tem aqui? Designar agentes. Tá, como que é um jogo mais assim de.
que envolve política no meio, galerinha. Então a gente tem que saber bem o que a gente vai fazer, aonde vamos pegar recurso e ter um controle de administração muito grande. Então é um jogo bem tático mesmo, tá? Cinquenta de recurso. Deixa eu ficar olhar aqui o que tá acontecendo. Esse. Tá, o que que temos aqui? Porta-voz, juiz de conselho. Número de dona. Tá, vamos colocar quantos que eu tenho? Tenho 100. Vamos apoiar e apoiar. Ok. Escreve quando está liberado. Não. Beleza. Vamos ver aqui. Refinaria. Beleza. Lembrando sempre que vai ter que resgatar, tá, galerinha? Porque senão passa os dias e você perde. Ok. Preciso fazer pesquisa e desenvolvimento, tá ótimo. Helicópteros. Tá. Os drones já tá resolvendo. Tem um caído aqui. E tinha um outro. Tem um caído aqui. Deixa eu ver esse aqui. Tá para recolher demora 8 dias. Por enquanto deixa ele resolvendo. Deixa vocês aqui, que dá para resolver. Milícia. Esse é o quê? Ah, acampamento abandonado. Vamos dar uma exploradinha com você. Bom, por enquanto não tem rotação de câmera, né? Tá, não dá pra fazer nada? Tá, então vem embora. Zero dias, beleza. Tá aumentando aos poucos. Beleza. Contrabandistas. Ok. Tá, o que mais a gente dá para fazer aqui, hein? Por enquanto.
drone tá ali resolvendo, o outro ali resolvendo também. Parece que o verme de areia tá por esse canto ali. Tá, vamos tentar conquistar mais uma cidade. Expandir nosso. Milícia. Vamos tentar vir Pacífico. Precisamos recrutar mais, né? Não temos recurso. Menos 50 de poder. Poxa. Tá, aqui a gente já fez milícia, né? Precisamos de recurso. Por enquanto aqui ainda a gente não pode. Aqui tá refazendo. Tá. Pesquisa 2, desenvolvimento. Dois heliportos também. Tá, vamos ver o que dá pra gente fazer aqui. Vamos fazer esse. É um por vez só. Dois. Contramedida. Beleza. Aí a gente não tem ainda. Precisa de 600. 400 moeda imperial. Bom, galerinha, aqui a gente vai ter duas opções. Tentar recrutar pacificamente ou na base da força. Eu só tô preocupado com esses vermes de areia, que eu não sei para onde que eles estão. Eu não quero atacar por enquanto ninguém, não. Quero obter recurso. Onze dias. Tá, então o que acontece, galerinha? Esse é um jogo que ele vai basear nos dias, né? Então a gente tem que esperar os dias passarem para a gente poder ter recurso, para poder selecionar diplomacia, para poder regularizar os. Para poder criar, para poder fazer tudo nesse jogo depende dos dias. Então, é um jogo também que vai exigir paciência e calma para ter tempo para resolver as coisas. Beleza?
Aí recolheu automaticamente, beleza. Aí. Tá, ele tem um tempo de espera. Tá, vamos aqui, que seria bom, hein? Beleza, combate em andamento. Vou falar pra vocês, galerinha, não é um jogo fácil, principalmente quando tem que envolver diplomacia, não é um jogo tão simples, é um jogo aí que vai colocar vocês a par de ter uma boa tática também. Tá, eu vou colocar. Beleza. Vai demorar 3 dias de votação para um dos três recursos. Opa, mais um? Beleza. Tá, aqui já tá em vota. Vai ficar em votação 3 dias. Agora tu. Ah, que temos aqui? Água. Beleza. Tá, vamos construir. Eu preciso de um contador de vento, né? 120 ali. Beleza, aqui preciso construir maria, mas ainda não tenho recurso. Beleza. Beleza. Ah, tá. Precisa ter mais influência. Como eu falei, galerinha, tudo vai exigir tempo. Então, é um jogo que vocês vão ter que ter paciência, esperar as coisas primeiro desenvolver para poder fazer a sua ação. Mas sempre administrando, tá, galera? É um jogo mais de administração. Ah,
Tá, aquele campo de especiaria é novo. Onde é que nós vimos um campo de especiaria novo? Tem um outro aqui. Estrutura, por enquanto, não posso fazer nenhuma. Tem que esperar. Aqui também, por enquanto, ainda não pode. Adiciona a tripulação. Beleza, vai ficar mais rápido. Eu quero fazer esse aqui, ó. Ainda não tem, tem que esperar. Deixa eu ver aqui. Ainda não. Olha, galera, é um jogo que pode ser que agrade alguns e outros não, tá? Por ser um jogo mais demorado. Por ser um jogo mais demorado. Pode ser que não agrada todo mundo. Tá? Então, tenho isso em mente. Mas é interessante, é um jogo interessante. Mas vou falar pra vocês, não é fácil, tá? Vocês têm que prestar muita atenção no que vocês estão fazendo, administrar, principalmente os recursos aqui vão mandar muito. E mais de 100 para aumentar aqui. Tá, como que tá nossa especiaria? Só tem 24 especiaria? A influência ainda tá pouca. Tá, eu já. How is Arrakis treating you? Ok. Tá. Tá, tem esses dois drones que eu tenho que resolver ali também. Beleza. Tem esses agentes, tem. Esses agentes que a gente faz, tem os espiões também que a gente para ver outros territórios. A gente pode ser inimigo e aliado. Esse aqui basicamente é o inimigo, né? Pela facção que a gente escolheu. Pode ser também inimigo e pode ser inimigo também. E pode ser aliado também. Então depende muito das nossas escolhas. Opa! Beleza. Sem de manutenção.
precisando refinar aí, hein? Aqui já fizemos. Chapa de células também seria bom, hein? Opa. Tá. A gente vai ter proposta comercial também. Tá, tem que pagar pra ele 76,41 de especiaria. Ah, esse aqui é minha influência. Ah, vou aceitar por enquanto. Como a situação ainda não tá muito boa pra nós. Vamos fazer uma estrutura de água. Pra aumentar nossa influência também. Precisa aumentar aqui também. Então o que acontece, galera? Quanto mais a gente aumentar a influência, a gente vai ter um poder de negociação maior também. Local de intervenção. Beleza. Estrutura. Eu vou aumentar a fluência com água. Tá. Aqui ainda não. Comitê de vigilância. Tá, vamos colocar 50 aqui. Não quero perder a reputação ainda não. Beleza, deixa aí pra votação. Tá, o que, que a gente tem? Ok. Tá, demora 24 dias. Opa. Aí, vocês querem me atacar, hein? Eu tenho que aumentar a milícia aqui também. Fica paradinho e toma no dano. Não dá problema não. Tem outro local de recurso que eu vi aqui. Aqui, ó.
Não dá pra selecionar ela aqui, não? Tá. Aqui tá beleza. Agora eu tenho que aumentar aqui. Precisamos de defesa, né? Uma base militar também seria uma boa. Por enquanto vocês ficam aí. Pra situação aqui. Então, onde é que estão meus drones? Ah, ainda tá explorando ainda. Nossa, tem muita coisa para explorar. Beleza. Beleza? Bom, a gente já tá ganhando um pouquinho de território. E quando não temos votação, espionagem ele tá de boa, por enquanto. O que que a gente pode fazer? Domínio de espionagem e táticas. É uma boa, né? Aqui também ainda por enquanto. Ah, aqui já abriu. Então a gente tem o quê? Distrito. Distrito. Tá, temos a economia, forças armadas. Tá, vamos ver o que dá pra fazer aqui. Economia, dá pra fazer? Não, precisa de mil e... Nossa! É, jogo, você não é fácil não, hein? Nossa, exige muita coisa. Tá, vamos. Fazer uma estrutura de milícia aqui, né? Tá. De algum ataque, né? Aqui também tem que esperar ter recurso. Ainda não. Esse território douradinho aqui é o quê? Opa, mais recurso. Bom, a gente ganhou um território até bom, né? Nesse curto prazo de tempo. Mas enfim, galerinha, eu acho que. Por enquanto, deixamos. Estrutura por enquanto aqui, né? Não dá para fazer ainda. Por
Por enquanto a gente tem que esperar aqui. Que tá explorando. Quem estou? Vendedor de água. Tá, não posso mexer ainda. Não tem recurso. Então o que acontece? A gente pode usar a nossa influência para tentar negociar com eles e sem precisar da violência. Mas tem que ter uma influência boa ainda. População bem grande já, hein? Enquanto aqui não dá pra fazer nada. Aqui, vou pegar minha milícia e vou trazer pra cá. Beleza. Semente de traição. Ok. Comprar lealdade? Ah, meu filho, eu não vou comprar lealdade de ninguém. Tá. Eu vou nesse aqui. Beleza, vou deixar minha proposta. Mas que tem. Bom. Deixa isso aqui. Por enquanto isso aqui ainda não posso. Ganhamos mais um território. Beleza. Aqui já tem uma milícia própria. Mais um espaço. Aqui tá de boa, aqui tá de boa. Vem gente para atacar nós. Awaiting orders. Taking position. All clear. Okay.
Eu acho que deu pra gente entender um pouquinho do jogo. É um jogo, não é fácil, tá? Vai demandar bastante a sua estratégia, tá? Então, e vai exigir tempo também, tá, galerinha? Então, eu jogando pela primeira vez aqui, deu para entender bem, tá? Como que é um jogo em acesso antecipado? Eu acredito que possa vir mais coisas depois, né? Principalmente melhorias gráficas também, né? Mas até então rodando super de boa, super tranquilo. Realmente é um jogo que vai exigir a sua tática, vai exigir a sua experiência de negociação também. Então, é bom vocês terem isso também em mente aí, para não acharem que o jogo vai ser só essa rotineira aqui não. Com certeza com a inteligência artificial vai ficar mais difícil. Tempestade de areia. Ixi, ainda tem isso ainda. Beleza. Bom, eu acho que é isso aí, galerinha. Eu acho que deu pra gente fragar um pouco o jogo. É um jogo, não é fácil, tá? Até então tá de boa. Pra mim, que já sou acostumado com jogos assim, tá super tranquilo. Mas pra quem for iniciar, vai ficar bem confuso, tá? Então, pra entender um pouco mais da história desse jogo, eu recomendo ver os filmes, tá? Tem um que saiu recentemente, né? O Dune aí. Que vai retratar bem o que esse jogo se baseia para entender um pouco a história. Mas o foco aqui é ter o controle das especiarias, tá? E administrar bem o que vocês têm, tá? Os recursos, usar bastante a diplomacia e o desenvolvimento também. E a gente também vai ter esses conselhos de diplomacia também. Então tudo depende de vocês, galerinha, da sua administração. Vocês podem tacar o terror, matar todo mundo, ou podem irem se desenvolver, ser uma civilização justa, ou podem só ir para a guerra, né? Tudo depende das suas escolhas aí. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Ou não. Me diga o que vocês acharam desse jogo. Vão querer jogar? Não vão?
Deixa aí nos comentários a sua opinião, que é muito importante para mim. E quando o jogo for lançado de vez, eu trago mais um vídeo desse jogo para que a gente possa ter um entendimento maior ainda. Então é isso aí, galerinha. Cotoro Ruito Kiri Sainiki. Falou. Até mais. Fui.